definitivamente estou morto. Pode parecer que é uma conclusão apressada, mas não é. Minhas mãos não mexem. Não respiro. Meu coração já não bate. Sempre bateu, mas já não bate. Sempre falaram que essa vida ia me matar. Tocava demais, bebia demais. Aqui estou eu, morto. Um corpo abandonado num canto de bar. Ao meu lado só o piano e meu copo. Só. Sem mulheres. Sem filhos. Sozinho. Sempre sozinho. Sempre sozinho. Sempre sozinho. Sempre sozinho. Morrer e ver sua vida passando pela frente de seus olhos. Isso deveria estar acontecendo comigo. E eu não lembro de nada. Tenho 50 e muitos anos. Não lembro. Estou aqui neste bar há mais tempo que eu possa me lembrar. De resto, não lembro nada. Só que fui sozinho. Sempre. Nem sempre. Naquela noite eu tocava Tom, grande Tom. Sentada. Bela. Existem mulheres feias, bonitas, mas as melhores são as belas. Somente belas. Imperfeitamente belas. Comumente belas. Qualquer iniciante pararia de tocar no ato, mas eu não. Continuei impassível tocando. Tocando Tom. Toquei mais duas ou três músicas e ela ali, sozinha. Não olhava para ninguém, mas prestava atenção na música. Acabou a segunda dose, pagou a conta, levantou e foi embora. Mais a vi. Nunca mais. Nunca mais. Só me lembro deste dia. O resto passou. Caiu no esquecimento, como eu cairei. Amanhã, um novo pianista, novos tons,
De definitivo, só a morte. E o piano? Relaxa, meu amigo. Relaxa.